hoje a milícia da polícia militar vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Porque a noite é mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Se matar ou vai morrer? Não briguem, se matem. Não briguem, se matem. E mais em 3, 2, 1, rima. O dia é mais claro perto do amanhecer. Isso que eu parei pra ouvir, cê vai absorver. Mas aí, Vitinho, nós chega e vai na cultura igual Sinestro. Nós segue também na noite escura. E cola pra cara e some na neblina. É sem paradeiro e hoje eu vim pra fazer rima. E pra se me ganhar é só com fruto fictício. Vou colocar minha cara pra matar esses trupiços. E hoje eu vou fazer com profissionalismo. Não vou perder pra mim nem pro seu egocentrismo. E se cê quer ganhar, você vai morrer no cinismo. Porque sair da caixa e fugir do comodismo. E vou mostrar como se improvisa. E se cê gesticula na frente, cê toma pisa. Eu sei que cê é bom e que cê é um MC forte. Mas tão bom espadachim que tem frieza no porte. Mas e aí? O que é que há? Ele te atacou, você vai deixar? E aí? O que é que há? Ele te atacou, você vai deixar? Meu mano, eu não perco a esperança. Até porque, maluco, eu tenho predominância. Cê tá falando de ego, cê estripo aqui sem constância. O que você chama de ego, eu chamo de autoconfiança. Morou? Jota, somente para começar. Se cê não acredita em você, quem é que vai acreditar? Aí cê vem com as rimas prepotente, pode pá. Cê tem talento, eu também tenho, então nós vai se bucetar. Essa garota luta somente pra começar. É troca de palavra, meu truto, então vou quebrar. É gira de quebrada, não entende, na moral. Vocabulário popular que vira gira, né? Dicionário marginal. A sopra de letrinha vai engolir. Enquanto eu tô amassando num banco com esse MC. Até porque cê sabe, eu faço free. A sua rima é chata e dá tédio pra todo mundo aqui de ouvir. Eduquem, chore o que eduquem. Yuris, aê, dá uma humildade. Tá foda o podcast paralelo, mano. É que eu falei no começo, quantidade não é qualidade, mano. O podcast paralelo atrapalha, mano. Os moleques tá na voz, não tá com o Mike não, mano. Ajuda nós. Atenção na votação! Por ordem de rima! Por onde que começou? Barulho pra quem gostou das rimas de Jota sem flow! Diferentemente no outro lado posterior! Barulho pra quem gostou das rimas de Vitinho! É, e lá vamos nós! Peraí, família, na mão. Sem maldade, mano, hoje aqui é edição 30 segundos, 40 segundos, não sei. A rapaziada que tá conversando, mano, dá uns passos aí, porque atrapalha tanto a plateia que precisa ouvir e tanto o MC que tá formulando rima. Demorou? É isso mesmo. Acho. Aê, na humildade eu vou pedir de novo. Já vai na mão já, pra nem esticar. Mãos pra cima, quem gostou da cima, Jota sem flow! Jota sem flow, levanta a mão! Vou no visual primeiro, certo? É isso. Vou abaixar. Mãos pra cima, quem gostou das imagens de Vitinho. Mantém aí o Vitinho. Não, apesar que eu acho que manda. Você quer que conta, pai? O Jota sem flow. Certo? Aê! Jota sem flow levou o primeiro round. Mas avisa lá que quem vai. Volta! Ô, mano, você está vivo, caralho. Só os MC morrem, mano. Tudo que vai! Volta! Menos a Moreira, certo? E o dinheiro do aluguel é meu pai. Eu vou puxar você. Vamos puxar, pai. Não consegui puxar nenhum grito até agora, mano. A segunda batalha, mano. Aí, família, vamos pra cima aí, mano. Levanta a mão! Não é entrando, não é assalto! O MC ganhou primeiro e ele te bateu sem dó. Segura o B.O. Segura o B.O. Você leva pro terceiro, a sua vai ser maior. Segura o B.O. Segura o B.O. Vem, bota aí, caralho. Cede o caralho. Tá suave, eu seguro o B.O. Cê já sabe, os moleque não comprometeu. Pela minha cor de pele, a sua segura o B.O. Até que não é meu. Essa camisa, parceiro, sinceramente, o J.C. Flow, sem rima, sem nada, cê já tá ligado. Um ataque cê nunca
que elaborou. Mas tá ligado, eu vou te quebrar, homem. Aqui meu papel não é contestar. Quando desce o voto alheio, eu já incendeio. Na rima eu vou te quebrar. Não tem hora do recreio, até porque sabe que aqui eu consigo. Você é um nerd, colar no Proerd. Na hora do recreio, não cola comigo. Essa rapida tranquilão, toma, tapa na cara, eu tenho dicção. Seu nível aqui, ele é ficção. Cê já tá ligado de que vigarista que são. Só que cê sabe, maluco, você tá panguando. Nessa você tá chapando. A corrida maluca do rap, cê é tique de vigarista. Não ganha nem trapaceando. Mas e aí? O que que há? Ele já atacou, você vai deixar. Ele te atacou, você vai deixar. Que eu sou esquisito, e depois você falou que eu sou nerd. Olha, parceiro, cê perde aqui na minha frente. Eu mostro que cê não consegue. Ele falou que ele é um monstrão no fundo da sala pra rimar esperta. Mas quem é de verdade festeja na hora certa. Então cê vai tombar, porque sua rima é precária. E o Jota vai te mostrar, igual a lei da Candelária. Ele vai cair aqui, pois a rima não é para. O nerd da sua sala é o dono da concessionária. Cê vai querer quebrada. Falou pra segura o B.O. Realmente eu vou segurar. E agora, meu mano, eu sigo e vou só. Seguro o B.O. Derruba igual dominó. Essa luta é Naldo Benny, mas hoje trombou o Popó. Terceiro round na casa. E quem pediu terceiro round de novo? Tu quê? Sangue! Dá humildade pro pessoal que tá aí, pra batalha. Fala pra cá pra fechar o perímetro, mano. Pra ficar da hora que é onda cultural, mano. Dá humildade mesmo, gratidão, mano. Obrigadão. Vocês já saíram de casa, já tá aqui, mano. Aprecie o show que é de grátis. Já levanta a mão. É, quatro votos. Vamos pra cima aí, família. Pode puxar? Aqui só tem cria, só tem criado, meu olho é de gato, só brilha no flag. Mata esse cara no trem, mata esse cara no trem. A tropa tem preto, tem branco, tem cabelo black. Que menino do bad, mata esse cara no trem. Mata esse cara no trem. Mata ele, cara. Mata ele, cara. Cede o caralho, popô, popô. Sinceramente, cê tá ligado, né, mano, que aqui nós consome. Na luta de rua, nós atua, você é popó. Toma cotovelada, John Jones. Essa que é a fita, meu mano, cê sabe que agora eu sou sujeito homem. Problema da sua divisão, eu sou da inversão. E mano, aqui sem as microfone. Ei. Sem microfone, alavanco. Hoje eu levanto porque é meu trampo. Você é o Jameson porque você joga, te chuto pro banco. Quer falar de UFC? WWE, você perde pro Jota sem flow. Sabe o problema aqui do sistema? Você é Johnson e eu sou Big Show. Mas cê sabe, seu verso aqui é sem conclusão. É igual seu talento na batalha, só lamento. Igual WWE, os seus versos é armação. Essa aqui é a verdade, irmão. Cê já tá ligado, eu vou falar. Sangue tique é de chupa e você não me ilude. Cê sabe, você não aguenta apanhar. É porque a vida é um filme, parceiro. Será que você aqui é verdadeiro? Ele falou que a luta é fictícia, mas essa é minha vida, eu que faço roteiro. Por isso aqui você vai perder no break. Volta pro Crystal Lake. Só que aqui é a reencarnação. Se você tá no jogo, você é Undertaker. Você não é Undertaker, você é só um louco chapado de Askov. Até porque você já tá ligado, né, meu mano? Eu sou Kimbo Slice, na rua desenvolve. É só pra ti, meu irmão. Vai se fuder, cê já sabe, pagou de otário. O melhor treinamento é sem lamento. Você refletindo com depressão e meio ao presidiário. Qual o problema de tá de Askov? Minha bomba é igual um molotov. Não é você aqui que tá pagando, então nós resolve. Por isso, mano, você vai perder, não é forte. Esse cara aqui tá sem sorte. No pique, o Rock Lee, se eu tiver embriagado, aí sim que eu fico forte. Mas sabe no verso aqui nós alucina. Cê não é pioneiro, eu sou frisaleiro. Cê arma a casa, explode a própria mina. Essa aqui é a vida do cão, cê já sabe, né, mano? Aqui não deserda. Bem-vindo, mano, a selva de concreto. Prazer, sou leão, sou príncipe da selva. Tem mais um aqui, ó. Cabra de alto. Rima de 3, 2, 1. Campo minado, parceiro, acordei hoje cedo. Hoje você perde aqui pro João Pedro. Por isso mesmo eu vejo um campo minado e piso com o pé esquerdo. Só que agora você vai morrer, porque esse cara aqui é um cuzão. Okay. Quem é de favela nunca morre por tabela. É um B4 pegando essa explosão. É do quem? Perfeito! Ah, porra, mano, aí! A
alguém matou alguém. E vocês vão ajudar a decidir. Mas aí, vota justo e correto, não vota no amigo. Atenção na votação, por ordem de rima. Por onde quem começou? Aí os MC, mano. Na vez de vocês, eu vou pedir o máximo respeito também, mano. Então eu vou pedir encarecidamente pra vocês respeitarem os mano que tá aqui também. Podcast paralelo pode dar pra depois também, mano. Vamos mudar de mesmo. Não, tá hora, desculpa. Não, desculpa. Por aí de rima, pra quem começou. Barulho pra quem gostou. Das rimas do Vitinho. Ok, captei. Diferentemente do outro lado posterior. Barulho pra quem gostou. Das rimas de Jota sem flow. Vamos na mão. Mãos pra cima, quem gostou das rimas do Vitinho, mantém. Já vou contar, Vitinho, mão pra cima. Começar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 é seu nome, certo? Ô, 24 é Vitinho. Aê! Agora pra baixar, mãos pra cima! Quem gostou das imagens do Jota sem flow? Vou contar, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Comecei o nome. 24. Caramba, 24 é 24? 24 é 24? Quem ganhou o primeiro? Quem ganhou o primeiro? 24 é 24. Mas aí fica o segundo, rapaziada. Não acho justo, tá ligado? Quem ganhou o primeiro? Ah, é o segundo? É 30 segundos. E aí? Pra quem gosta, mano, ó. É, né? Vai ter um quarto rosa, hein? Seletiva, certo, mano? Dá pra fazer a manobra aí. O Jota sem flow começa e Vitinho responde. E quer que a batalha do amigo do quê? Sangue! Aí, na boa humildade, mano. Mantém o silêncio aí na hora da cima dos MC, mano. Tá sem microfone. Eu tô aqui do lado dos caras, eu tô tendo dificuldade pra ouvir, mano. Levanta a mão! E pra batalha fica boa, só falta você gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Senta com chapéu, senta com a arma, senta na guerra, precisa tirar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Primeiro, uou, uou, uou. Não briguem, se matem. Não briguem, se matem. Rima de 3, 2, 1, rima. 3, 2, aí, parceiro, me sinto em guerra. Porque os moleque vem de Itaquera. Cê tá entendendo, não é velha escola. Por isso cê não desenrola e é Golden Era. Mas não é aqui, vai te matar. Por isso mesmo cê não se intensifica. Não pega minha droga, minha cobra. Seu soldado que sobra, não o que fica. Sinceramente, eu sou o que fica. Até porque você ralé, trocadilho com o nome da sua quebrada. Eu vim sem Santo André e sem Santa Fé. Essa que é a puta, meu mano, cê já tá ligado. Os moleque aqui não é ralé. Mas um dia nós vai brotar adicionada. Pra lembrar o tempo que veio de a pé. Fogo com o nome aqui de quebrada. Por isso que eu sigo no estilo cachorro. Sou lá no X no morro, onde chora não escuta o socorro. Só que você vai morrer na minha frente. Por isso que você não é pioneiro. Antes de honrar o campo de gramado, eu tive que jogar no barro primeiro. Tive que jogar no barro primeiro. Mas cê tá ligado que eu sou disposição. Não é porque você veio de Itaquerão e eu de Santo André, que eu também não sou um filho do terrão. Essa aqui é a administração, tá ligado que os moleque aqui nunca paga de frustração. Também tem um prefeito fusão, Paulo CR, tá ligado que nós joga bola lá no Ramalhão. Lá no Ramalhão eu sei como é. Aí parceiro é difícil. Sei da onde você é e sua fé, mas também tenho minha habilidade. Aí parceiro, o presidente é o mesmo, não muda a dificuldade. Todo mundo tá se fudendo nessa porra, não muda a localidade. Muda a localidade, cê tá ligado e nunca vai mudar. Minha quebrada tem vários talentos, eles conhecem por conta da tragédia de Loar. Essa que é a vida, parceiro, cê já tá ligado. Eu vou te falar que é o progresso, eles sempre vão lembrar das lendas da quebrada.
casa, nunca vão lembrar do favelado que fez sucesso. Nunca vão lembrar do favelado que fez o sucesso. Mas eu tô pra mudar isso aí, foco no progresso. Levando pela tragédia, nunca pelo meu sorriso. Mas eu vou mudar, vão lembrar pelo improviso. Aê, sinceramente, cê já tá ligado, nós já desenrola. Lembrei que cê tinha falado da concessionária do nerd que estudava comigo na escola. Sabe qual que é a diferença? Cê já tá ligado, aqui nós já marola. O melhor cliente dessa concessionária é MC, que nem sequer terminou a escola. Aê! Aê! Atenção na votação! Mano, faz o podcast paralelo depois da votação! Eu já tô sem voz, mano! De verdade, mano! Eu tô dando o meu melhor, mano! Não sei se vocês estão gostando, pai e fuma! Os MC também tá dando o melhor deles! Faz o papel melhor de vocês, mano! Dá atenção pelo menos! Volta pra um sai com vontade! Por onde de rima, pra onde que começou, barulho pra quem gostou, das rimas de Jota sem flow! Diferentemente do outro ano posterior, barulho pra quem gostou, das rimas de Vitinho! Aê, pra confirmar, pra ter certeza! Mãos pra cima, quem gostou da Zima J sem flow? É nóis, família. Tamo no visual primeiro. Pode abaixar. Mãos pra cima, quem gostou da Zima de Vitinho? Visual, caralho. Vitinho pra próxima fase.